cabelo longo e abundante em pouco tempo com este shampoo natural. Se o seu cabelo está caindo, não cresce e está fraco e quebradiço, então este shampoo 100% natural é para você. Este shampoo repara o cabelo danificado sela as pontas abertas e faz crescer muito em pouco tempo para começar o ingrediente principal desta receita é a babosa ou a loivera vamos usar apenas um pedaço Vamos retirar sua casca para extrair o gel. A babosa é excelente para cabelos secos, danificados, fracos e quebradiços. Esta planta pode se tornar sua melhor aliada, pois o seu conteúdo é em vitaminas, antioxidantes e minerais, como ferro, selênio e cálcio, Fazem dela um tratamento reforçado e revitalizante perfeito. Depois de retirar o gel da folha da babosa, vamos colocar no liquidificador. Também vamos adicionar uma colher de chá de óleo de coco e bater por dois minutos. Passados dois minutos, vamos coar. E logo após coado, vamos adicionar uma xícara de shampoo. Você poderá usar o shampoo que você usa normalmente. Este shampoo, além de parar a queda de cabelo, também é perfeito se você quiser minimizar os danos do sol e do calor no seu cabelo, pois as altas temperaturas tendem a deixar o cabelo muito mais seco e sem brilho. Agora vamos colocar nosso shampoo em uma embalagem, como essa. Modo de uso: Lave o cabelo com este shampoo, como costuma fazer normalmente. Então, massageie e deixe agir por 10 minutos e retire com água abundante. Você pode repetir este mesmo procedimento duas ou três vezes por semana para melhores resultados. Muito obrigada por assistir. Se inscreva no canal e ative o sininho para receber mais vídeos como este.